JNY Crochê, novas aulas passo a passo toda semana. Inscreva-se já! Olá, pessoal! Na aula de hoje, eu vou ensinar para vocês o passo a passo da capa do vaso do jogo de banheiro Flor de Cerejeira. Esse jogo de banheiro ele foi muito pedido, finalmente eu estou conseguindo trazer para vocês o passo a passo e é uma aula que vale muito a pena. Essa capinha ela é muito bonita, tem aqui a flor de cerejeira tanto para o lado de fora da capinha quanto também para o lado de dentro. Então aqui para o lado de dentro da capinha a gente também tem a flor de cerejeira, muito bonita, realmente é uma capinha muito delicada, fica bem graciosa no banheiro. O material da aula de hoje vai ser aqui o barbante 4/6 na cor cru, vermelho e verde mesclado. A gente vai precisar da pérola para colocar no miolinho da nossa flor e no caso duas pérolas, porque são duas flores. A agulha vai ser a número 3,5 milímetros, tá ok? Então, eu espero que vocês gostem da aula. Vamos ao passo a passo? Então, aqui, pessoal, para a gente iniciar com o nosso passo a passo, a gente precisa da flor, que é a flor de cerejeira. Como eu já ensinei para vocês em outra aula, eu não vou ensinar na aula de hoje. Eu vou deixar o link aí na tela. Você pode clicar porque não vai interromper esse vídeo. Vai ser aberto o vídeo em nova aba, com a aula da flor de cerejeira. E aí você pode fazer a flor, esse vídeo ele vai pausar automaticamente. E aí quando você terminar a flor, você volta para a gente continuar aqui com passo a passo. Um detalhe na hora da confecção da flor de cerejeira é que na aulinha dela eu não ensinei a fazer aqui essa argolinha entre uma folhinha e outra. E para a aula de hoje a gente vai precisar dessas três correntinhas aqui entre uma folhinha e outra. Então, no momento da confecção da flor, na aula eu não explico aqui essa argolinha. Então, você já sabe que vai fazer a folhinha, terminou aqui a folhinha com ponto baixo, vai fazer três correntes e só então começar a próxima folhinha, tá certo? Então, façam aí a flor e volte para a gente continuar aqui com passo a passo. Lembrando somente que a gente vai precisar para essa aula de duas flores, porque vai ser uma para a parte de cima da tampa do vaso e uma para a parte interna, tá ok? Então, com a flor finalizada, depois de ter feito aí a florzinha, como eu combinei com vocês, a gente vai iniciar aqui com a laçada inicial com o fio cru. Nós vamos passar aqui essa laçada por qualquer argolinha do verde, a argolinha que a gente fez com as três correntes. Vamos fazer três correntinhas para servir como nosso primeiro ponto alto e mais dois pontos altos. Duas correntinhas e três pontos altos. Então, a gente fez aqui um leque de três pontos altos, duas correntinhas e três pontos altos. A gente vai fazer um ponto alto aqui nessa argolinha de trás da nossa flor, a argolinha em vermelho. E leque aqui na próxima argolinha de três correntinhas que a gente fez entre uma folha e outra. A gente vai trabalhar assim, dessa forma, por toda a carreira, colocando o leque aqui na argolinha que a gente fez com o verde, entre uma folha e outra, e colocando um ponto alto aqui nessa argolinha de trás da nossa flor.
que a gente fez aqui, ainda com o fio vermelho, tá ok? Então, eu vou assim a volta inteira, chegando ao fim da carreira, ponto baixíssimo, e já vamos começar a próxima carreira. Nós vamos passar aqui uma correntinha para o próximo pontinho de base. Vamos subir três correntes para servir como o primeiro ponto alto, um ponto alto no próximo ponto de base, e dentro aqui do espaço do leque, a gente vai colocar dois pontos altos, duas correntes e dois pontos altos. Volto a trabalhar aqui em cima do leque de base, colocando um ponto alto em cada pontinho de base. A gente sempre vai pular o primeiro e o último ponto. A gente não vai trabalhar em cima nem do primeiro pontinho e nem do último pontinho aqui do nosso leque de base. Uma corrente, venho aqui no ponto alto entre um leque e outro e vou colocar um ponto alto em relevo pegando pela frente. Uma corrente e já vou trabalhar o próximo leque. Da mesma maneira, pulo o primeiro ponto, trabalho um ponto alto em cima de cada ponto de base. Dentro do leque, dois pontos altos, duas correntes e dois pontos altos. Trabalho em cima do leque, com um ponto alto em cima de cada ponto de base, não trabalhando aqui o último pontinho do leque. Uma corrente, e vou fazer novamente um ponto alto em relevo, pegando pela frente em cima do ponto alto entre um leque e outro, tá ok? Eu vou assim por toda a minha carreira, chegando ao fim da carreira, ponto baixíssimo, e vamos começar a próxima carreira. Essa próxima carreira, ela vai ser idêntica à carreira anterior. Nós vamos passar aqui com um ponto baixíssimo para o ponto seguinte. Três correntes para servir como primeiro ponto alto. Trabalhamos um ponto alto em cima de cada ponto de base do leque da carreira anterior. Dois pontos altos, duas correntes e dois pontos altos no espaço de duas correntinhas do leque da carreira anterior. E trabalhamos novamente um ponto alto em cima de cada ponto de base do leque da carreira anterior. Não trabalhamos também o último ponto da carreira. Então, os leques serão sempre dessa forma. Não trabalha nem o primeiro, nem o último ponto da carreira. Ou melhor, do leque da carreira anterior. Um ponto alto em cima de cada ponto de base. E dentro do espaço de duas correntes, a gente coloca dois pontos altos, duas correntes e dois pontos altos. Termina de trabalhar o leque, sempre lembrando, não trabalha nem o primeiro e nem o último ponto do leque da carreira anterior. Entre um leque e outro, uma correntinha e um ponto alto em relevo pegando pela frente, em cima do ponto alto em relevo da carreira anterior. Uma correntinha e já começa a trabalhar o próximo leque, que será da mesma maneira. Não trabalha nem o primeiro e nem o último ponto. Um ponto alto em cima de cada ponto de base. Dois pontos altos, duas correntes e dois pontos altos dentro do espaço de duas correntinhas. Termina de trabalhar o leque, colocando aqui um ponto alto em cada ponto de base, sem trabalhar o último ponto do leque de base, tá ok? A gente vai, então, trabalhar dessa forma toda a nossa carreira. Leque em cima de leque, sempre colocando um ponto alto em cima de cada ponto de base, sem trabalhar o primeiro e também o último ponto da carreira anterior, do leque da carreira anterior. Dentro do espaço de duas correntinhas de base,
a gente vai colocar dois pontos altos, duas correntes e dois pontos altos. Entre um leque e outro, a gente vai ter uma corrente, um ponto alto em relevo pela frente e uma corrente. E aí, já trabalha o próximo leque da mesma maneira, tá ok? A gente vai fazer isso por toda essa carreira. Vamos fechar a carreira com ponto baixíssimo. E aí, sempre em início de carreira, a gente vai fazer aquele ponto baixíssimo para passar aqui para o pontinho seguinte, porque a gente não pode trabalhar esse primeiro ponto do leque. Começou a carreira, a gente faz a carreira toda dessa mesma forma, tá? Ponto alto em cima de ponto alto, aqui pelo leque, sempre deixando de trabalhar o primeiro e o último ponto de base, fazendo o passo a passo dessa maneira que eu venho trabalhando com vocês desde a primeira carreira, tá? A gente vai fazer isso por 7 carreiras. Então, a gente está aqui na primeira, segunda, terceira carreirinha. A gente vai continuar trabalhando assim até a gente chegar na 7ª carreira. Quando a gente chegar na 7ª carreira, aí eu volto para mostrar para vocês como está o trabalho e continuar com o passo a passo, tá certo? Então, eu vou fazer aqui até a minha 7ª carreira, chegando aqui ao fim, pessoal, das 7 carreiras que eu falei com vocês que a gente ia fazer, seguindo o mesmo passo a passo, a gente vai prender um ponto baixíssimo ao fim dessa 7ª carreira e vamos arrematar o nosso fio. Agora, nós vamos começar a trabalhar com o fio vermelho mesclado. Então, a gente vai fazer aqui a laçada inicial e vai vir aqui no leque, em qualquer leque, tá ok? E vamos pular aqui 3 pontos de base do leque. No próximo ponto, a gente vai passar a nossa laçada. Nós vamos fazer 3 correntes para servir como o primeiro ponto alto. E vamos trabalhar um ponto alto em cada ponto de base do leque da carreira anterior. Aqui dentro do espaço de 2 correntinhas, a gente vai colocar 2 pontos altos, 2 correntinhas e 2 pontos altos. E vamos trabalhar um ponto alto em cima de cada ponto de base do leque da carreira anterior. Vamos deixar 3 pontos altos aqui no fim do leque de base, também sem ser trabalhados. Então, no início e no fim do nosso leque de base, a gente não vai trabalhar os 3 primeiros pontos e nem os 3 últimos pontos, tá ok? Entre um leque e outro, a gente vai colocar 3 correntes, ponto alto em relevo pegando pela frente, e 3 correntes. E aí, a gente já vai trabalhar o próximo leque, pulando os 3 pontos iniciais do leque de base, a gente vai no próximo e começa a colocar ponto alto em cima de ponto alto. No espaço, novamente, 2 pontos altos, 2 correntes e 2 pontos altos. Terminamos de trabalhar o leque, assim como a gente terminou aqui o primeiro leque.
Deixamos aqui os três últimos pontos sem trabalhar e entre um leque e outro, sempre três correntes, ponto alto em relevo pegando pela frente e três correntes. E aí já começa a trabalhar o próximo leque, tá ok? Então, eu vou fazer toda essa carreira dessa forma. Chegando ao fim da carreira, a gente vai prender um ponto baixíssimo e já vamos começar a próxima carreira. Nós vamos pular nessa carreira novamente, sempre os três primeiros e os três últimos pontos do leque da carreira anterior. Então, a gente vai passar aqui com pontos baixíssimos até o quarto pontinho aqui, pulando esses três primeiros pontos. Vou fazer aqui três correntinhas para servir como primeiro ponto alto. E vamos trabalhar um ponto alto em cada pontinho de base do leque da carreira anterior. Aqui no espaço, a gente vai colocar dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos. Trabalho novamente um ponto alto em cima de cada ponto de base. Lembrando sempre de deixar aqui os três últimos pontos do leque da carreira anterior sem ser trabalhado também, tá ok? Entre um leque e outro, a gente vai colocar aqui 12 correntinhas. Então, eu vou fazendo aqui. Doze correntinhas. Venho aqui no próximo leque e vou pular os três primeiros pontos. E no próximo pontinho de base, a gente coloca um ponto alto e vai trabalhando o leque. Tá ok? Então, a gente vai fazer isso por toda a nossa carreira, trabalhando o leque sempre com um ponto alto em cima de cada ponto de base. Lembrando sempre de pular os três primeiros e os três últimos pontos do leque da carreira anterior. No espaço, dois pontos altos, duas correntes e dois pontos altos. Entre um leque e outro, a gente vai colocar as 12 correntinhas, tá ok? E aí já segue trabalhando o próximo leque. Eu vou então fazer toda a volta, toda essa carreira e volto ao fim da carreira para a gente continuar com o nosso passo a passo. Chegando aqui ao fim da carreira, a gente vai prender um ponto baixíssimo e vai arrematar o nosso fio. Com o fio cru, a gente vai então fazer a laçada inicial. Vamos pular os três primeiros pontos do leque e no próximo a gente já vai passar aqui a nossa laçada. Três correntes para servir como primeiro ponto alto e um ponto alto em cima de cada pontinho de base do leque da carreira anterior. Dentro aqui do espaço do leque, dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos. Venho trabalhando então um ponto alto em cima de cada ponto alto do leque de base novamente e deixando também os três últimos pontos sem trabalhar. Aqui, nesse arquinho de correntinhas, das 12 correntinhas que a gente fez, a gente vai colocar um ponto alto em cada correntinha de base. Então, serão ao todo 12 pontos altos nesse arquinho.
Terminando aqui de colocar um ponto alto em cada correntinha de base, nesse arquinho aqui de 12 correntinhas, a gente vai pular 3 pontos altos e no próximo ponto alto, daqui do próximo lequezinho, a gente já vai começar a trabalhar um ponto alto em cima de cada ponto de base. Dentro do espaço de 2 correntinhas, 2 pontos altos, 2 correntinhas e 2 pontos altos. Termino aqui de trabalhar o leque, colocando um ponto alto em cada ponto de base. Lembrando sempre que a gente não vai trabalhar nem os 3 primeiros e nem os 3 últimos pontos do leque de base, tá ok? E aí, a gente já começa aqui a trabalhar em cima do arquinho de 12 correntes, colocando um ponto alto em cada correntinha de base, tá ok? Então, eu vou seguir fazendo assim por toda a minha carreira. Chegando ao fim da carreira, a gente vai prender um ponto baixíssimo e arrematar o nosso fio. Então, aqui com o fio vermelho novamente, nós vamos fazer a laçada inicial e vamos trabalhar um ponto baixo em cada pontinho de base. Então, a gente vai passar aqui essa laçada. Vamos fazer uma correntinha para servir como o primeiro ponto baixo. Vamos trabalhar um ponto baixo em cima de cada pontinho de base, por todo o leque. Chegando aqui no espaço do nosso leque, a gente vai colocar ponto baixo, 4 correntes, ponto baixo. 5 correntes, ponto baixo. 4 correntes, ponto baixo. E voltamos a trabalhar um ponto baixo em cada pontinho de base do leque da carreira anterior. Chegando aqui no arquinho, onde a gente tem aqui os 12 pontos altos, a gente vai colocar um ponto baixo e um picô, 3 correntes, ponto baixíssimo, em cima do ponto baixo. Pulo aqui esse ponto alto seguinte e no espaço depois desse ponto alto, a gente coloca um ponto baixo. Um picô, novamente, 3 correntes, ponto baixíssimo, em cima do ponto baixo. Pulo aqui 2 pontos altos e vou colocar um ponto baixo no próximo espaço. Um picô. Pulo 2 pontos altos e prendo um ponto baixo no espaço seguinte. Um picô, pulo 2 pontos altos, no próximo espaço eu coloco um ponto baixo. Um picô, pulo 2 pontos altos, no próximo espaço, ponto baixo. Um picô e um ponto baixo em cima do último pontinho alto do nosso arquinho. Feito isso, a gente já vai começar a trabalhar em cima do próximo leque de base, sempre trabalhando ponto baixo em cima de cada pontinho de base. E dentro aqui do leque, do espaço aqui do nosso leque, a gente vai colocar esse biquinho. Ponto baixo, 4 correntes, ponto baixo, 5 correntes, ponto baixo, 4 correntes, ponto baixo. E aí, já
Continua trabalhando o leque com um ponto baixo em cada pontinho de base, até chegar no próximo arquinho, onde a gente vai trabalhar da mesma forma que a gente trabalhou aqui, tá ok? Então, eu vou seguir fazendo toda essa carreira, trabalhando dessa forma, a volta inteira. Chegando ao fim da carreira, ponto baixíssimo. E vamos arrematar esse fio. Então, aqui, pessoal, a gente já tem finalizado essa parte de cima da nossa capa do vaso. Já tá uma peça, assim, bastante bonita, mas vai ficar ainda mais bonita com a parte interna, que a gente faz também com a flor de cerejeira. Então, no início da aula, eu disse para vocês que a gente ia precisar de duas flores. A gente utilizou uma das flores e deixou a outra reservada. Agora, a gente vai pegar essa segunda flor para a gente começar a fazer aqui a parte interna da nossa capinha para o vaso sanitário, tá ok? Então, pegando aí a nossa flor de cerejeira, nós vamos então começar aqui com a laçada inicial e vamos passar essa laçada aqui por qualquer argolinha de trás aqui da nossa flor. Três correntes que vão servir aqui pra gente como nosso primeiro ponto alto. Venho aqui na próxima argolinha da parte verde, entre uma folhinha e outra. E vou colocar aqui um leque. Três pontos altos, duas correntinhas e três pontos altos. Venho aqui na argolinha de trás da nossa flor e vou colocar um ponto alto. Venho na argolinha da frente e vou colocar um leque. Três pontos altos, duas correntinhas e três pontos altos. Eu vou trabalhando assim a volta inteira. Aqui então, pessoal, eu tô quase chegando ao fim da carreira. Eu já fiz seis leques e já fiz também aqui o ponto alto em cima da argolinha de trás da nossa flor. Aqui a gente vai trabalhar de uma forma um pouco diferente do que a gente veio trabalhando no restante da carreira. A gente vai fazer uma correntinha e vai trabalhar em cima dessa argolinha aqui de trás da flor. Não vamos trabalhar nenhuma dessas duas últimas argolinhas aqui do fio verde, entre uma folhinha e outra. A gente vai trabalhar somente aqui nessa argolinha de trás. Isso, pessoal, no fim da carreira, tá ok? Façam primeiro os seis leques, faça aqui o ponto alto como eu fiz, e aí sim a gente vai fazer uma correntinha, um ponto alto em cima desse ponto baixo, e um ponto alto em cima de cada uma dessas correntinhas da nossa argolinha, que tem cinco correntinhas, então serão cinco pontos altos, um em cima de cada correntinha de base. Um ponto alto em cima desse ponto baixo, uma correntinha e vou prender um ponto baixíssimo aqui em cima desse ponto alto, que no caso são essas três correntes iniciais dessa nossa carreira. Agora, a gente já vai começar a fazer a próxima carreira. Então, nosso trabalho ficou assim. A folhinha, ela vai ficar tampando aqui um pouco essa partezinha aqui da nossa carreira, mas não tem problema, tá ok? É assim mesmo. Vamos subir, então, aqui três correntes para servir como primeiro ponto alto.
uma correntinha e vamos começar a trabalhar aqui o nosso leque. Vamos colocar aqui um ponto alto em cima de cada ponto de base, pulando o primeiro ponto do leque de base. Dentro do espaço, dois pontos altos, duas correntes e dois pontos altos. Trabalho um ponto alto em cima de cada ponto de base do leque da carreira anterior, pulando aqui o último ponto. Então, a gente não trabalha nem o primeiro e nem o último ponto do leque de base. Uma corrente e um ponto alto em relevo, pegando pela frente. Uma corrente, vou trabalhar o próximo leque. Vou trabalhar da mesma forma. Ponto alto em cima de ponto alto, dentro do espaço, dois pontos altos, duas correntes e dois pontos altos. E novamente ponto alto em cima de ponto alto. Lembrando que a gente não vai trabalhar nem o primeiro e nem o último ponto do leque da carreira anterior, tá ok? Então, eu vou assim até o fim da carreira, chegando aqui antes dessa partezinha que a gente tem diferente. Quando chegar aqui, eu volto para mostrar a vocês como vai ficar essa parte. Chegando aqui, pessoal, ao fim da carreira, nessa parte aqui onde a gente tem essa diferença aqui em relação ao restante da carreira, a gente vai fazer uma correntinha e vai colocar um ponto alto em cima de ponto alto, normal, sem fazer o ponto em relevo, tá ok? Vai ser ponto alto normal em cima de ponto alto. Aqui a gente vai fazer uma correntinha, um ponto alto em cima do primeiro ponto alto de base. No próximo ponto de base, a gente vai fazer um aumento. Dois pontos altos no mesmo pontinho de base. No próximo ponto de base, novamente um aumento. Dois pontos altos no mesmo pontinho de base. Um ponto alto no próximo ponto de base e mais dois aumentos nos dois pontos de base seguintes. No último pontinho, um ponto alto. Uma correntinha, venho aqui no início da carreira, em cima daquela terceira correntinha, eu vou colocar um ponto baixíssimo, fechando essa carreira. Então, a gente já vai subir aqui a próxima carreira com três correntes para servir como primeiro ponto alto, uma correntinha e vou trabalhar o leque. A gente vai trabalhar esse leque da mesma forma que a gente trabalhou na carreira anterior. A gente vai colocar um ponto alto em cima de cada ponto de base, sempre pulando o primeiro e o último ponto do leque da carreira anterior. Aqui dentro do leque, a gente vai colocar dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos. Então, vamos fazendo aqui. Pula o primeiro ponto alto e vamos trabalhando um ponto alto em cima de cada ponto de base. Dentro do leque, dois pontos altos, duas correntes e dois pontos altos. Termino aqui de trabalhar o leque, colocando um ponto alto em cima de cada ponto de base e pulando esse último pontinho de base. Então, a gente sempre vai pular o primeiro e o último ponto do leque da carreira anterior. A gente não trabalha esses pontos. Uma correntinha, venho aqui em cima desse ponto alto e vou fazer um ponto alto em relevo em cima dele.
uma corrente e já vou trabalhando aqui o próximo leque da mesma forma. Ponto alto em cima de ponto alto, sempre pulando o primeiro ponto e depois também o último. Dentro do espaço, dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos. Um ponto alto em cima de cada ponto de base. Não trabalhando aqui também esse último ponto. Então, a gente vai fazer assim por toda a nossa carreira, chegando até aqui, onde eu volto para continuar com vocês. Chegando aqui ao fim da carreira, a gente vai colocar um ponto alto normal em cima desse último ponto alto aqui. Então, uma correntinha e ponto alto normal, tá? Sem ser em relevo. Então, sempre nesses dois pontos altos, a gente vai ter um ponto alto normal em cima do ponto de base, do ponto alto de base da carreira anterior, tá ok? A partir dessa carreira aqui, a gente não vai trabalhar nessa parte. A gente vai virar aqui o nosso trabalho pro lado avesso, para a gente poder subir a próxima carreira, continuar o nosso trabalho. Então, aqui a gente vai fazer as três correntes iniciais para servir como primeiro ponto alto, uma correntinha. E aí, a gente vai trabalhar esse leque da mesma forma. Eu pulo o primeiro ponto de base, no próximo eu vou colocar um ponto alto. Vou trabalhando um ponto alto em cima de cada ponto de base. Dentro do leque, dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos. Venho trabalhando um ponto alto em cima de cada ponto de base. Não trabalho esse último pontinho alto aqui do leque de base. Uma corrente, e aí eu vou colocar ponto alto em cima de ponto alto. Mas esse ponto alto é em relevo. Como a gente está no lado avesso, esse ponto alto vai ser em relevo pegando por trás. Então, a gente vai laçar aqui a agulha, entra com a agulha de trás para frente, puxando esse ponto aqui para trás. E só então a gente faz o ponto alto. Uma corrente, e aí eu vou trabalhar aqui o próximo leque da mesma forma, sempre colocando um ponto alto em cima de cada ponto do leque da carreira anterior. Mas sempre também pulando o primeiro e o último pontinho de base. Aqui dentro do leque, dois pontos altos, duas correntes e dois pontos altos. Termino de trabalhar o leque com um ponto alto em cima de cada ponto de base. Não trabalho esse último pontinho, uma corrente, e aí aqui novamente um ponto alto em relevo, pegando por trás. Tá ok? Então, o relevo ele fica pro lado certinho. Tá ok? A gente vai assim por toda a carreira e chegando aqui, eu volto para finalizar com vocês. Chegando aqui ao fim da carreira,
a gente vai colocar uma correntinha e vai colocar um ponto alto em cima do ponto alto. No caso, é essa terceira correntinha da carreira anterior. Então, fica uma correntinha aqui entre o leque e o ponto alto. Aqui, a gente vai virar o nosso trabalho para frente novamente, para a gente poder começar a próxima carreira. Então, se você percebeu, agora as nossas carreiras elas estão sendo de ida e volta. Por isso, a gente está precisando ficar virando aqui para o lado avesso e depois voltando para o lado certo para a gente poder fazer a nossa carreira. Agora, então, a gente vai começar essa próxima carreira com as três correntes que serve para a gente como primeiro ponto alto, uma correntinha e vou trabalhar o leque da mesma forma que eu trabalhei nas carreiras anteriores. Um ponto alto em cima de cada ponto de base. Dois pontos altos, duas correntes e dois pontos altos. Um ponto alto em cada ponto de base. E sempre lembrando de pular o primeiro e o último pontinho do leque da carreira anterior. Uma corrente, e agora a gente vai fazer o ponto alto em relevo. Sempre que a gente tiver com o nosso trabalho virado para frente, com a frente do nosso trabalho virada para a gente vai colocar o ponto alto em relevo pegando pela frente. Sempre que a gente estiver com o avesso do nosso trabalho virado para cá, então na parte de trás do nosso trabalho, a gente vai fazer o ponto alto em relevo pegando por trás, assim como a gente fez aqui nessa carreirinha anterior, tá certo? Então, aqui, como a gente está com o trabalho na parte da frente, a gente vai fazer o ponto alto em relevo pegando pela frente. Tá ok? Então, laça a agulha, pega aqui o pontinho alto, puxando ele pra frente, e aí faz o ponto alto em cima desse pontinho alto da carreira anterior. Uma corrente, e vou trabalhar então o próximo leque. A gente vai trabalhar esse leque assim como a gente trabalhou o leque anterior e assim como a gente veio trabalhando também os leques das carreiras anteriores. Ponto alto em cima de ponto alto, no espaço, dois pontos altos, duas correntes, dois pontos altos. Termina trabalhando com um ponto alto em cima de cada ponto alto do leque da carreira anterior. E sempre pulando o primeiro e o último pontinho alto do leque da carreira anterior, do leque de base, tá ok? A gente vai fazer essa carreira inteira e aqui a gente tá na quinta carreira do cru. Então, eu vou assim a volta inteira, vou chegar aqui no finzinho da carreira, vou colocar uma correntinha e ponto alto em cima de ponto alto, que vai ser essa terceira correntinha aqui, que serve pra gente como nosso ponto alto, tá ok? Fechou essa carreira com o ponto alto, a gente vai virar o trabalho pro lado avesso, pra gente poder começar aqui a próxima carreira. A gente vai fazer essa próxima carreira, que vai ser a sexta carreira do cru, quando a gente terminar essa sexta carreira, eu volto para continuar o passo a passo com vocês. Porque essa sexta carreira ela vai ser igual a essas outras carreiras.
Lembrando que quando a gente estiver do lado avesso do trabalho, o ponto alto em relevo vai ser pegando por trás, tá ok? Tá no lado da frente, ponto alto em relevo pegando pela frente. Tá atrás, ponto alto em relevo pegando por trás, tá ok? E o leque a gente vai trabalhar dessa mesma maneira, tá? Que eu expliquei aqui já diversas vezes. Ponto alto em cima de ponto alto, sempre pulando o primeiro e o último ponto do leque da carreira anterior. E no espaço, dois pontos altos, duas correntes, dois pontos altos. Tá ok? Então, eu vou fazer essa carreira e vou fazer a próxima carreira, que é a sexta carreira do cru, e aí eu volto para continuar com vocês o passo a passo. Chegando ao fim da sexta carreirinha, a gente vai prender o ponto alto e vai arrematar o nosso fio. Nós vamos então começar a trabalhar aqui com o fio vermelho mesclado. Fiz a laçada inicial e a gente vai começar aqui passando essa laçadinha por dentro aqui do ponto alto. Uma correntinha para servir aqui pra gente como nosso primeiro ponto baixo. Um ponto baixo na próxima correntinha de base e um ponto baixo aqui em cima dessa correntinha, que é a terceira correntinha aqui do início da carreira, que serve pra gente como um ponto alto. Um ponto baixo, uma correntinha e um ponto baixo no mesmo espaço. A gente vai trabalhar toda essa parte em pontos baixos, tá ok? Então, vamos trabalhando assim. Vamos pegando aqui o ponto alto, atravessado, dessa forma, tá ok? Aqui no cantinho, a gente vai trabalhar o ponto alto atravessado e já vai entrar aqui nessa correntinha entre aqui o ponto alto e essa partezinha aqui de pontos altos. Desse lado, a mesma coisa. Ponto baixo em cima da correntinha e já começo a trabalhar o ponto lateralmente. Aqui nós vamos colocar ponto baixo, uma correntinha e ponto baixo no mesmo espaço. Um ponto baixo em cima aqui da correntinha. E agora a gente vai começar a trabalhar um ponto baixo em cima de cada ponto de base, trabalhando aqui em cima dos leques da carreira anterior. Chegando aqui na pontinha do nosso leque, nesse espaço aqui de duas correntinhas, a gente vai colocar um ponto baixo aqui dentro desse espaço e a gente vai precisar pegar a parte da frente da nossa capa. Aqui então, pessoal, eu já peguei
a minha capinha, a parte da frente. A gente vai colocar essa parte da frente com o lado avesso virado pra gente. E aí a gente vai colocar aqui a parte interna e ajustar aqui a gente vai observar que a última carreirinha da parte interna pega aqui na penúltima carreirinha aqui do cru antes do fio vermelho. Então, é dessa forma que a gente tem que ajeitar, tá certo? Assim. E aí, depois de ajustar a parte interna na parte da frente da nossa capinha, a gente vai então começar a unir as duas partes. Então, lembrando que eu fiz aqui um ponto baixo dentro aqui do espaço do leque. Vou fazer agora quatro correntes. Venho aqui na parte da frente da capinha e vou colocar um ponto baixíssimo aqui. A gente vai pegar essas argolinhas de trás aqui do ponto. E vai fazer um ponto baixíssimo. Volta com quatro correntes. Prende um ponto baixíssimo em cima do ponto baixo. Ponto baixo dentro do leque. E vamos trabalhando um ponto baixo em cada pontinho de base até o próximo leque, onde a gente vai unir dessa mesma forma, tá ok? Aqui nesse espaço que a gente tem de uma corrente, um ponto alto, uma corrente entre um leque e outro, a gente vai ter um ponto baixo em cima de cada pontinho de base. Então, um ponto baixo em cima da correntinha, um ponto baixo em cima do ponto alto e um ponto baixo em cima da correntinha. Chegando aqui no próximo leque, a gente vai unir com a parte da frente novamente. Então, ponto baixo, quatro correntes. Venho aqui na parte da frente, lembrando de fazer aqui a correspondência certinha, tá? Venho aqui nessa primeira carreirinha aqui do vermelho. Vou pegar as duas laçadinhas de trás do ponto. Ponto baixíssimo. Quatro correntinhas, ponto baixíssimo em cima do ponto baixo e ponto baixo dentro do leque. E aí eu continuo trabalhando dessa mesma forma aqui, tá ok? Então, eu vou fazendo assim toda a carreira, toda a volta, lembrando sempre de aqui no espaço do leque a gente fazer a união com a parte da frente. Sempre pegando aqui na primeira carreirinha do vermelho, tá ok? Então, eu vou fazer a volta toda, chegando ao fim da carreira, ponto baixíssimo e arremata. Assim, então, pessoal, a gente finaliza essa parte interna da nossa capinha. A parte de cima também já estava finalizada. E dessa forma, a gente vai finalizando também a nossa aula. Então, é isso, pessoal. Eu espero que vocês tenham gostado da aula. Quem gostou, clique em gostei, compartilhe. E se você ainda não se inscreveu em nosso canal, inscreva-se para você ficar sempre por dentro das novidades. Lembrando que nós temos novas aulas toda semana. Eu vou ficando por aqui. Mas eu espero vocês na próxima aula. Um grande abraço e até lá! Clique, assista e aprenda o jogo completo. Clicar no link não irá interromper este vídeo.
Visite nossa loja virtual e nosso blog, links na descrição do vídeo. Assista também os nossos vídeos sugeridos. Inscreva-se em nosso canal e compartilhe. JNY Crochê, feito com carinho, criado para você. Atenção! Sobre os direitos autorais. Esta peça de crochê é de autoria dos responsáveis e representantes da empresa JNY Crochê e todo direito autoral é reservado a estes, não sendo permitida cópia ou utilização das aulas para a produção de gráficos, passo a passos ou novas videoaulas, sendo autorizado apenas a sua utilização para a confecção das peças ensinadas, somente quando o objetivo for o uso próprio e ou a venda das peças ensinadas. Este vídeo é de autoria dos responsáveis e representantes da empresa JNY Crochê e todo direito autoral é reservado a estes, não sendo permitido o seu uso, nem o uso dos elementos audiovisuais que o compõem sem os devidos créditos, e em todo caso, sem qualquer alteração ou manipulação da obra. Compreende-se também proibido, em qualquer hipótese, o seu uso para fins lucrativos de qualquer natureza. É permitido o compartilhamento das videoaulas em blogs, canais e redes sociais, desde que não seja realizada nenhuma alteração de qualquer natureza, devendo, em todo caso, acompanhar os devidos créditos e o link direto para a nossa página de origem. Observação: apenas o fundo musical violão não é de nossa autoria, sendo fornecido gratuitamente pelo YouTube e, de acordo com ele, está livre de direitos autorais. O descumprimento dessas diretrizes significa violação dos direitos autorais e está sujeito às devidas sanções legais nos parâmetros da Lei 9.610 de 98 sobre direitos autorais e do Código Penal Brasileiro, Título 3, sobre os crimes contra a propriedade imaterial, Capítulo 1, sobre os crimes contra a propriedade intelectual, do artigo 184 ao artigo 186.